Oi. Oi, Cad Boys. Hoje eu tô aqui com a Amandinha, do canal Amanda Casura. Eu vou deixar o canal dela aqui embaixo pra vocês irem lá conhecer. E hoje eu vou fazer um passo a passo de uma transformação do cabelo dela, que era um cocô sem graça. Tô me denegrindo, pô. O cabelo dela, que era um loiro comum. Nesse cabelo aqui, que a gente não sabe direito ainda se é um lilás, se é rosa. Mas, o que podemos dizer? Tá maravilhoso. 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 Muito obrigada por ter feito esse cabelo maravilhoso em mim. Eu amei. Ficou lindo. Ficou super demais. $10,000. E se você quer saber certinho como eu fiz esse cabelo, assiste o vídeo aí. E vamos nessa! Mesmo o cabelo dela já sendo bem claro, já tendo várias luzes, eu quero deixar bem claro que a única parte onde vai pegar a tinta é onde está descolorido. Então por isso eu vou puxar um ombre hair bem clarinho no cabelo dela pra ficar bem mais rosa do que natural. Então eu vou começar com quadrantes. Vou fazer quadradinhos no cabelo dela. O primeiro quadradinho no topo da cabeça, o segundo quadradinho na lateral, o terceiro quadradinho na lateral e a parte de trás. A primeira mecha vai ser única em toda a extensão do cabelo da parte de trás. A mistura da parte de trás está sendo com água oxigenada de 20 volumes e pó descolorante azul. Mas na parte da frente eu estou usando água oxigenada de 30 volumes. Eu vou colocar pó descolorante até ficar nessa consistência aí. Eu pego uma mecha bem fininha na parte de trás, como eu disse, em uma extensão só, e costuro. Isto é, eu tiro mechinhas, puxo para trás a parte que eu não vou usar, separo bem a parte que eu vou usar, e com o alumínio eu venho passando a minha mistura descolorante em todo o cabelo. Eu deixo um espaço para não borrar de mais ou menos 1 cm ou 2 cm e fecho o alumínio. A próxima mecha que eu vou tirar em cima vai ser uma mecha bem fininha. É tipo uma cortininha, um lençolzinho em cima e vou deixar ele aí intacto. Como eu disse, divido o cabelo no meio e em uma das metades eu começo a tirar mechas na diagonal. Tiro essa mecha e eu vou iriçar pra cima o cabelo dela. Isto é, eu vou arrepiar tudo pra cima com o meu pente. E aí eu vou colocar o papel alumínio embaixo e vou passar a minha mistura de descolorante. Eu vou passar em todo o comprimento do cabelo e também um pouquinho na parte onde tá enroladinha, tá arrepiadinha. Eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Vou puxar, vou iriçar, vou passar descolorante, vou fazer tudo. E depois que eu terminar essa parte, eu vou voltar pro início, vou puxar costurinhas, mechinhas bem pequenininhas, bem convencionais. Vou passar o descolorante e vou fechar o alumínio. A mesma coisa em todo o cabelo. Uma mecha você vai iriçar, uma mecha você vai tirar como cortininha e a outra mecha você vai puxar mechas. Sempre dê uma olhadinha nas primeiras mechas que você puxou. Se elas já estiverem branquinhas ou se você ver que elas já estão ficando elásticas, você espirra água nelas, que isso trava o efeito do descolorante. Depois que eu fiz tudo, eu vou usar um matizador Intense Color Black, que é esse que vai acinzentar o cabelo. E como ele é muito forte, eu vou colocar uma colher de creme branco. Qualquer creme, não tem problema, pode ser qualquer um. E aí, no cabelo todo lavado, todo enxaguado, todo hidratado, já que eu já fiz uma hidratação pro cabelo dela não se destruir tanto, eu vou lá e separo uma parte do cabelo e vou passando o matizador. É bem rápido, é vapt-vupt. Você vai passando em mechas grandes para não demorar muito no cabelo, no comprimento aos pontos. Pegue uma luva e passe com a mão, que assim fica mais rápido ainda, porque se tu deixar muito no cabelo, ele vai chumbar, ele pode ficar azul. E a nossa intenção hoje não é azul, é rosa ou lilás. Você vai fazer isso em todo o cabelo, do comprimento às pontas. O mais rápido que tu puder. Tu fez, tu vai esperar 1 minuto no máximo, tu já leva ela pro lavatório e já enxágua todo o cabelo. Ele vai ficar assim. Seca ele todinho com o secador e separa quadrante de novo. A nossa mistura de tinta vai ser a Pink e a Rich Purple da Evolution da Alpha Park. Eu vou misturar com uma colher de creme branco e vou aplicar em todo o cabelo, simples assim. Eu começo na raiz e aplico em direção às pontas. Não tem segredo, é simples assim mesmo. Aí é só você deixar agir por uns 40 minutos, meia hora. Secar bem, escovar da forma que você quiser. Fazer uma escova bem bonita. Você também pode fazer um Babyliss e fazer cachos, que fica maravilhoso com essa cor de cabelo. E aí, não se esqueça de hidratar muito, de nutrir muito e de reconstruir muito teu cabelo para ele ficar sempre bonito e saudável.
Tchau! 'Cause I, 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 'cause I,